beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Só que eu não quero trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, rapaziada, no vídeo de hoje eu decidi fazer um vídeo bem diferente do que eu tô acostumado a fazer pra aumentar o seu FPS. Fechou, rapaziada? E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma das melhores opções de estar inicializando o seu CSGO. Vou mostrar passo a passo como que você coloca pra aumentar o seu FPS, pra melhorar o seu desempenho do CSGO. Mas antes de começar esse vídeo, eu queria avisar pra vocês, rapaziada, que o DN tá quase batendo, quase não, né? Tá querendo bater a meta de 30 mil inscritos. Então, se você for novo aqui no canal, se o YouTube tiver recomendado o canal pro senhor, se você puder se inscrever aqui no canal, eu vou ficar muito contente. É um clique pra vocês, mas pra mim é um sonho. Fechou, rapaziada? Tá cansado de jogar CSGO sem skins legais? Eu e a equipe do Keydrop paramos algo bem legal pra vocês. Nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. E é o seguinte, galera, vamos lá então. Eu não vou enrolar muito nesse vídeo. Nesses vídeos eu não quero ficar enrolando muito pra vocês, porque eu quero passar o conhecimento ótimo e claro pra vocês, sem ficar enrolando demais, né? Eu decidi ir atrás de alguns comandos que ajuda pra você tá aumentando o seu FPS, né, galera? E tá tudo aqui, eu selecionei, deixei tudo selecionadinho aqui num bloco de notas, que é o comando FPS Max, Zero, o Full Screen, o No Joy. Eu vou explicar tudo pra vocês, mas vai fazer uma diretriz, basicamente, do que a gente vai utilizar aqui pra fazer um dos melhores configurações e opções de inicialização do CSGO. Show, galera, acabei de logar na minha conta da Steam aqui, e como vocês podem ver, acabei de realmente logar. Você vai vir aqui no CSGO, né? Vai vir nessa aba do CSGO. Então, com o botão direito, você vai em propriedades, e logo de início, galera, vocês vão ver aqui que tem opções de inicialização para o CSGO, né? Ultimamente não ando utilizando muitos comandos, porque eu realmente não preciso muito desses comandos, mas utilizando a base do conhecimento que eu tenho hoje, eu acho que realmente compensa você estar utilizando esses comandos, principalmente se você tiver um PC fraco, mediano ou coisa do tipo assim, tá bom? Esse comando que eu já utilizo aqui, a Low Try Party Software, é basicamente não é útil para vocês que não gravam vídeo, tá? Porque esse comando aqui é para quem grava vídeos de CS. Primeiro comando que a gente vai colocar, vou mostrar para vocês basicamente. Antes eu usava muito esse comando aqui, ó, no vídeo. Esse comando no vídeo, basicamente, ele tira todas as animações do CSGO de fundo. E eu acho que é um comando que, para todo mundo que tem PC fraco, etc., vale a pena utilizar esse comando no vídeo. Por quê? Porque esse comando no vídeo, galera, ele tira o fundo do CSGO, fica preto. Mas para fazer isso, galera, vocês têm que vir em arquivos locais, vocês vão vir em explorar, porque você tem que fazer isso. Se você não fazer isso, seu CSGO vai ficar preto. Depois não vem reclamar comigo nos comentários que ficou preto. Aí você vai em CSGO, tá, galera? Você vem aqui em Counter-Strike, arquivos locais, né? Eu vou até fazer de novo. Explorer, você vem em CSGO, depois você vai em panoramas, né? Não, primeiro você já tá em panorama, você clica no botão direito, renomeia essa pasta para qualquer outra coisa, tá, galera? Renomeou? Ok, já tá tranquilo, já tá safe. Colocou no vídeo, depois eu tenho que até tirar, porque eu não utilizo o no vídeo, porque como eu gravo vídeo, eu gosto de deixar o inicial bem bonito, que o CS fica mais bonito com o inicial daquele jeito, né? Agora eu vou colocar essa opção aqui, ó, mais FPS, fechou, rapaziada? Esse mais FPS, e tem que colocar zero, tá? Não adianta você colocar 999, não. Pode colocar zero, que nem aqui tem aqui, ó, FPS Max, é uma nova opção, Max 999. Não põe esse FPS, porque até o Fallen já comentou, e o editor conseguir colocar aí, vai colocar pra vocês. Ah, vamos nessa! E uma coisa importante também de mostrar, é que é importante você deixar zero. Já aumenta um pouco mais aqui, ó, que eu botei 400, limitei. Uhum. Então seu input lag fica maior, ó, quase um segundo maior. Tá indo pra 2.9, tá vendo? Então tem que tirar o limite de FPS. Tem que deixar zero. Bom, galera, como vocês podem ver aí que o Fallen falou, essa opção de FPS Max Zero, ela é ultimamente bem útil, né? Então vale a pena você colocar. E agora, essa traço 128 ticket é basicamente para quê? Para você que treina um CS com bots, para você que joga CS com bots, para logar no servidor, para o CS ficar mais liso, para você que joga X1 com seus amigos, toda vez que você iniciar o CSGO, você vai vir com o ticket 128, fechou, galera? Temos também o traço no joy. O traço no joy é muito importante, porque o CSGO utiliza hoje uma questão de uma manete, né? Se você quiser jogar CSGO com manete, você pode jogar. É manete ou controle? Comenta aqui abaixo pra me saber. CSGO coloca isso pra ficar de um jeito melhor. Mais um comando é o mais R Dynamic. Esse aqui é basicamente pra tirar a sombra do CSGO. Mais um comando é o traço high. Pra quê? Esse comando traço high aumenta em quê? Ele coloca o CSGO em
prioridade máxima. E brevemente eu vou trazer um vídeo no canal de como aumentar FPS. Vou mostrar alguns comandos de uma CFG totalmente elaborada para aumentar FPS. Então se vocês quiserem acompanhar, vale super a pena, fechou? Tem muitos outros comandos aqui, rapaziada, mas eu não vou utilizar mais os outros comandos, porque só esses comandos aqui já tá bem top. Depois eu vou fazer uma... Eu já tenho até marcado aqui para fazer, rapaziada. Basicamente é um vídeo muito top que eu tô querendo fazer. E um inscrito recomendou, tá, galera? Um inscrito recomendou sobre o quê? Sobre uma das melhores CFG que o DN quer produzir, que é a CFG Ultra FPS. Essa CFG contém vários tipos de comando, vários... Tudo que aumenta o FPS, essa CFG vai ter. A CFG Ultra FPS para PC fraco. Se você quiser se inscrever aqui no canal aqui abaixo e acompanhar os próximos vídeos, para quem sabe você não pegar essa CFG, fique à vontade aí, tá bom? Grande abraço a todos vocês, espero que esses vídeos tenham te ajudado. Os comandos estão na descrição do vídeo, justamente para ajudar. O canal tem um prazer em ajudar vocês a aumentar o FPS CSGO. E o canal também é patrocinado pelo Keydrop, galera. Se caso vocês quiserem depositar no Keydrop, utilize o cupom promocional DNX CSGO. Um grande abraço para todos vocês, valeu, falou, fui!